Queridos irmãos e irmãs, hoje gostaria de convidar você para um momento profundo de fé, entrega e reconexão com o divino. Vamos juntos clamar ao Espírito Santo pela cura e libertação das dificuldades, que muitas vezes pesam sobre nossos ombros e tentam nos afastar da esperança. Esta oração é um convite para que você se permita ser tocado pela presença viva do Espírito de Deus, que renova, fortalece e transforma. Independentemente de onde você esteja ou da situação que enfrenta, creia. O Espírito Santo age poderosamente quando abrimos o coração. Cada palavra que será dita aqui foi inspirada pela necessidade de consolo, pela sede de paz e pelo clamor por um novo tempo. É um momento especial, preparado com muito carinho para alcançar a sua vida com uma oração viva, humanizada, próxima. Não importa sua idade, condição ou momento espiritual. Este espaço é para todos. Respire fundo, deixe o barulho de lado por alguns minutos e permita-se entrar nesse santuário de palavras que vão elevar sua alma e abrir caminhos diante dos seus olhos. Escreva nos comentários de onde você está nos assistindo. É sempre emocionante saber até onde esta corrente de oração chega. Aproveite também para dizer a quem você dedica essa oração. Pode ser por você mesmo, por um ente querido, por uma causa especial. E se houver algum tema que você deseja ver em nossas próximas orações, conte para nós. Sua participação é preciosa. Apoie este canal se tornando membro. Isso nos ajuda a continuar levando a palavra e a esperança a cada vez mais corações. Se ainda não é inscrito, inscreva-se agora, deixe seu like e ative o sininho para receber todas as notificações. Assim, você não perde nenhuma das orações e reflexões que preparamos com tanto zelo para você. Oremos, ó Espírito Santo, sopro divino de sabedoria e luz. Venho neste instante me apresentar diante de ti, com o coração humilde e a alma sedenta de cura. Conheces, Espírito Santo, cada lágrima escondida, cada luta silenciosa e cada batalha travada na intimidade do meu ser. Eu me rendo a ti, doce presença de Deus, pedindo que toques as feridas que carrego no corpo e na alma. Muitas vezes não compreendo as razões dos meus sofrimentos, mas confio que tudo pode ser transformado pela tua ação soberana. Restaura, Espírito Consolador, o que está quebrado em mim e dá-me forças para suportar o que ainda não pode ser mudado. Ó Deus que cura, meu peito clama por alívio, minha mente pede paz. Sabe, Senhor, quantas vezes tentei sozinho vencer minhas dores e fracassei. Hoje, deixo de lutar com minhas forças humanas e te entrego todas as minhas debilidades. Que teu poder se aperfeiçoe na minha fraqueza e que em meio à dor eu reconheça a tua fidelidade. Toma, Senhor, cada parte do meu ser que adoeceu por palavras duras, por gestos frios, por omissões que marcaram minha história. Cura os traumas antigos que silenciosamente moldam meus passos e os padrões que me aprisionam em ciclos de dor. Ó Senhor da vida, visita agora o meu passado e apaga com teu amor aquilo que ainda me fere quando lembro. Vai ao encontro das memórias que escondi no mais fundo da alma e que, mesmo caladas, gritam dentro de mim. Espírito Santo, ilumina os cantos escuros da minha história e derrama tua luz restauradora sobre tudo o que ainda me impede de caminhar com leveza. Que nenhuma mágoa seja maior que tua misericórdia. Que nenhuma lembrança me impeça de viver o novo que preparas para mim. Liberta-me dos grilhões da culpa, do ressentimento e da amargura. Espírito de paz, pacifica meu coração inquieto, meu pensamento agitado e minhas emoções em desalinho. Quantas vezes me senti dominado pela ansiedade, pelo medo do futuro, pelas inseguranças que roubam a alegria de viver. Hoje entrego-te meu presente com todas as suas incertezas. Ensina-me a confiar plenamente na tua condução, a descansar mesmo quando não entendo o caminho. Que minha fé seja maior do que a aflição
e que minha alma se aqueça com tua presença constante. Tu és minha rocha em meio ao caos, meu refúgio seguro nos dias de tormenta. Ó Santo Espírito, rogo-te que toques com ternura cada enfermidade física que me limita, cada sintoma que desafia minha esperança. Tu és o mesmo que, em tempos antigos, operaste milagres e renovaste vidas. Creio que ainda hoje teu poder não mudou e teu amor continua inabalável. Por isso, venho pedir com confiança, toca meu corpo com teu fogo purificador, transforma cada célula, cada órgão, cada sistema que precisa ser renovado. Opera em mim aquilo que os médicos não alcançam, aquilo que os remédios não resolvem, aquilo que só tua graça pode realizar. Senhor do impossível, entra na minha casa, visita minha família, cura as relações que se romperam e os vínculos que se esfriaram. Restaura, ó Deus, a unidade entre os que se amam, mas que hoje vivem em distância e conflito. Onde houver mágoa, derrama perdão. Onde houver silêncio amargo, traz reconciliação. Que a tua presença seja sentida em cada canto do lar, afastando todo espírito de divisão, desânimo e tristeza. Une-nos novamente pelo vínculo da paz, e que o teu amor seja o centro de cada decisão que tomarmos juntos. Ó Espírito de vida, sopra sobre os sonhos que jazem adormecidos em mim. Quantas vezes desisti de tentar, de acreditar, de esperar por dias melhores. A decepção com os caminhos que não deram certo me fez perder o ânimo. Mas hoje, ao te invocar, peço que reacendas minha coragem, reavives minha esperança e reacenda a chama dos projetos que deixei pelo caminho. Que eu volte a sonhar com aquilo que está alinhado à tua vontade e caminhe com ousadia pelos caminhos que ainda tens para mim. Renova minhas forças e dá-me direção. Senhor, fonte inesgotável de compaixão, olha com misericórdia para as dores que carrego no coração por perdas e lutos. Só tu sabes o quanto doeu dizer adeus, o quanto pesa seguir adiante com a ausência de quem amamos. Toma minha saudade em tuas mãos e consola minha alma com teu amor eterno. Que eu encontre refúgio no consolo do Espírito Santo, que não apenas compreende, mas caminha comigo em cada lágrima silenciosa. Preenche os vazios que ficaram e ensina-me a viver com gratidão por cada memória que carrego com ternura. Ó Deus que liberta, quebra as correntes que me prendem aos vícios, aos hábitos nocivos, às escolhas que me afastam de ti. Quantas vezes tentei mudar por mim mesmo e fui vencido pela fraqueza. Hoje reconheço que só com teu poder posso ser verdadeiramente livre. Liberta-me, Espírito Santo, das prisões que construí em torno de mim com desculpas, medos e repetições. Arranca pela raiz tudo o que não vem de ti e dá-me um novo começo. Que meu corpo, mente e espírito estejam alinhados com a tua vontade. Espírito Santo, ensina-me a perdoar como tu perdoas. Ensina-me a soltar o que me prende ao passado, a deixar ir o que não posso mudar e a abençoar mesmo aqueles que me feriram. Perdoar não é esquecer, mas decidir amar acima da dor. E é isso que hoje te peço a graça de viver. Que eu não carregue mais pesos desnecessários no coração e que o teu amor me ajude a trilhar um caminho novo. Lava-me com tua bondade e ensina-me a amar com a liberdade dos filhos de Deus, sem reservas, sem medo. Senhor de toda luz, guia-me pelos caminhos da verdade, da integridade e da sabedoria. Em meio a tantas vozes que me confundem, tantas escolhas que me desviam, clamo por tua direção. Que teu Espírito seja meu conselheiro diário, minha bússola na escuridão, minha palavra no silêncio. Que cada passo meu seja confirmado pela tua paz e que eu saiba discernir o teu tempo, o teu modo, o teu querer. Forma em mim um coração obediente que escuta e responde com fé a tua voz. Ó Santo Consolador, acolhe também as dores que não sei nomear, aquelas que vivem escondidas atrás de sorrisos forçados e aparentes fortalezas.
Tu conheces as angústias que guardo no silêncio das noites, os gritos que jamais ecoam em voz alta. Visita esses cantos ocultos e derrama tua ternura, pois sei que nenhum sofrimento é invisível aos teus olhos. Toca o que ainda não sei pedir, mas que carece urgentemente do teu socorro. Consola, anima, fortalece com tua mão de amor. Senhor da esperança, firma meus pés na rocha da fé. Em tempos de incerteza, onde tudo parece ruir, sê tu minha estabilidade. Dá-me uma fé que não vacila diante dos ventos contrários, que se mantém firme mesmo quando tudo parece perdido. Que eu não viva à mercê das circunstâncias, mas sustentado pela confiança em ti. Ensina-me a olhar com esperança o que ainda não vejo e a esperar com paciência o que estás preparando para mim, pois sei que tua fidelidade não falha. Ó Espírito de sabedoria, entra em minhas decisões. Ajuda-me a fazer escolhas que glorifiquem teu nome. Não permitas que eu me iluda com caminhos fáceis que levam ao vazio. Que a tua verdade seja meu critério e que tua luz ilumine cada encruzilhada. Dá-me discernimento para reconhecer quando é tempo de esperar, quando é tempo de agir e quando é tempo de recuar. Ensina-me a confiar mais na tua condução do que nas minhas impressões. Que eu saiba ouvir a tua voz mais do que os ruídos do mundo. Ó Deus provedor, sustenta-me nas minhas necessidades materiais, olha para minha situação financeira e intervém com tua providência. Tu sabes das contas que não fechei, dos recursos que me faltam, das preocupações que me tiram o sono. Abre portas que estão trancadas, envia oportunidades, toca corações generosos, surpreende-me com tua fidelidade. Mas antes de qualquer coisa, fortalece em mim a fé de que tu não me deixas faltar o essencial. Que eu viva com gratidão e partilhe mesmo no pouco. Espírito Santo, purifica meus pensamentos, limpa minha mente de toda negatividade, julgamento, malícia e distração. Que eu tenha uma mente renovada, aberta à verdade e firme contra a tentação. Que meus pensamentos estejam alinhados com teu reino e que minha linguagem reflita a tua presença em mim. Transforma minha forma de pensar para que eu enxergue a mim mesmo e ao mundo com teus olhos de amor. Renova meu interior para que eu possa ser instrumento de luz. Ó Senhor do tempo, ensina-me a viver com paciência. Quantas vezes quero apressar o teu agir, controlar o teu tempo, antecipar o que só virá no momento certo. Mas tu sabes o tempo exato para cada milagre, para cada resposta, para cada transformação. Dá-me um coração que espera com fé, que não se desespera com o silêncio e que confia mesmo quando tudo parece parado. Que eu saiba viver o hoje com plenitude, sem a ansiedade do amanhã, reconhecendo a beleza do tempo presente. Senhor fiel, fortalece meu espírito para que eu permaneça firme, mesmo nos dias de provação. Que eu não desista no meio do caminho. Que eu não me deixe vencer pelo cansaço ou pela dúvida. Dá-me perseverança, coragem e firmeza. Que eu continue crendo, mesmo quando não vejo resultados. Que eu permaneça em oração, mesmo quando não sinto emoção. Que a tua graça me sustente em cada passo e que, ao final, eu possa testemunhar a grandeza do teu agir. Ó Espírito de comunhão, une-me mais a ti, cria em mim um relacionamento íntimo contigo. Não quero apenas conhecer-te de ouvir falar, quero caminhar contigo, ouvir tua voz, sentir tua presença em cada detalhe da vida. Ensina-me a viver na tua presença e a depender de ti em cada pequena escolha. Que minha vida seja um reflexo do teu amor, que minhas ações comuniquem tua paz e que minha existência glorifique teu nome. Leva-me para mais perto, Espírito Santo, e faz morada em mim. Ó Deus eterno e fiel, volto a ti com o coração rendido, desejando profundamente que tua presença envolva todo o meu ser. Que nesta oração, cada palavra seja como um bálsamo que invade minha mente, meus sentimentos, meu espírito. Liberta-me, Senhor, das prisões que construí com minhas próprias mãos, dos medos que me paralisam, das dúvidas que corroem minha fé.
Tua verdade é libertadora e tua voz acalma as tempestades mais intensas da alma. Hoje te clamo, Senhor, não apenas por alívio, mas por transformação radical. Que aquilo que ainda me amarra ao passado seja cortado com teu poder. Ó Espírito Santo, fogo que consome o que é impuro, peço-te que entres em áreas de minha vida que ainda não te entreguei por completo. Aquilo que escondi, aquilo que preferi ignorar, aquilo que me envergonha, tudo hoje coloco diante de ti. Purifica-me com teu fogo, liberta-me dos apegos, das vaidades, das opiniões que moldam meus passos mais do que a tua vontade. Que eu não me conforme com a escravidão emocional, espiritual, moral. Rompe os grilhões que limitam minha entrega e restitui minha liberdade como filho amado de Deus. Ó Senhor da verdade, quebra agora toda mentira que me disseram e que eu passei a acreditar. Mentiras que diminuem minha identidade, que limitam meu valor, que distorcem meu propósito. Tua palavra diz que eu sou amado, escolhido, chamado para grandes coisas. Liberta minha mente das distorções que me fizeram viver em função da aprovação dos outros, do medo do fracasso ou da vergonha do passado. Que eu possa ver-me como tu me vês, redimido, restaurado, em processo de renovação. Que cada mentira caia por terra diante da tua luz. Espírito de poder, entra nos lugares onde a opressão se instalou. Onde houver escuridão, lança teu clarão. Onde houver peso, levanta o jugo. Eu renuncio neste momento a tudo aquilo que não vem de ti. Medos injustificados, pensamentos destrutivos, ataques espirituais. Restaura em mim a autoridade espiritual que foi perdida ou esquecida. Que eu caminhe de cabeça erguida, com a convicção de que não estou sozinho. Tu és meu defensor, meu escudo, meu libertador. Todo espírito contrário, toda força que não te reconhece, caia agora em nome do teu poder. Senhor do descanso, quantas vezes vivo aprisionado pela necessidade de controlar tudo, resolver tudo, compreender tudo. Liberta-me dessa falsa sensação de autonomia. Ensina-me a descansar em ti, a entregar com confiança o que não compreendo, o que não domino, o que não consigo mudar. Que eu saiba que a verdadeira liberdade está em confiar em teus planos, mesmo quando os meus se frustram. Que eu saiba que a paz verdadeira nasce quando entrego o controle e confio plenamente na tua direção. Ó Espírito de misericórdia, liberta-me da autopunição, da rigidez com que trato minhas falhas. Ensina-me a perdoar a mim mesmo, a olhar minha história com compaixão e maturidade. Que eu pare de repetir mentalmente os erros que cometi e que eu entenda que cada queda pode ser um ponto de virada, não um fim. Restaura em mim a coragem de recomeçar, de tentar outra vez, de buscar novos caminhos. Que eu entenda que tua graça é suficiente e que teu amor não depende da minha performance. Ó Deus dos recomeços, liberta-me dos ciclos repetitivos, das situações que sempre voltam, das escolhas que me arrastam para os mesmos lugares de dor. Mostra-me com teu Espírito o que ainda me prende, o que ainda preciso entregar, o que ainda preciso enfrentar. Que eu não viva apenas tapando buracos, mas realmente refazendo as estruturas internas. Que cada decisão minha reflita a liberdade que vem de ti. E que em cada novo passo eu veja frutos de um coração que foi curado e liberto pelo teu amor. Espírito Santo, cura as feridas que me tornaram prisioneiro de reações desproporcionais, de traumas não resolvidos, de palavras que me marcaram. Que eu não viva mais sob o peso do que fizeram comigo, mas sob a leveza do que tu estás fazendo em mim. Dá-me a consciência de que sou mais do que minhas dores, mais do que meus fracassos, mais do que os rótulos que colocaram em mim. Liberta-me para viver com autenticidade, com verdade, com alegria renovada. Ó Senhor das possibilidades, visita minha vida emocional e liberta-me dos vínculos afetivos que me ferem, dos sentimentos que me escravizam, das relações que me impedem de crescer.
Onde houver dependência, traz equilíbrio. Onde houver ilusão, traz verdade. Onde houver dor, traz cura. Que meu coração seja livre para amar de forma saudável, para escolher com sabedoria, para dizer sim ou não com paz. Que nenhuma carência me leve a permanecer em prisões emocionais que me afastam do teu propósito. Ó Espírito de revelação, mostra-me o que ainda está oculto, o que eu ainda não percebi, o que preciso reconhecer para ser liberto. Tira o véu dos meus olhos, abre os ouvidos do meu coração, ilumina as áreas que ainda não compreendi. Liberta-me da ignorância espiritual, da confusão mental, da cegueira emocional. Dá-me clareza para ver como tu vês, para compreender com maturidade, para agir com sabedoria. Que a liberdade venha também pela revelação que transforma. Senhor da renovação, liberta-me da apatia espiritual, do conformismo com uma vida rasa de fé. Quantas vezes me acomodei, deixei de buscar, de clamar, de me envolver com as coisas do alto. Sopra teu vento sobre minha vida espiritual e reacende o fogo da intimidade contigo. Que eu não viva mais de memórias, mas de experiências novas e vivas com teu Espírito. Que minha oração não seja obrigação, mas encontro. Que meu louvor não seja rotina, mas celebração. Que minha vida contigo seja pulsante, viva, constante. Ó Deus da identidade, liberta-me das comparações que me consomem, da inveja que silenciosamente cresce, da insatisfação com quem eu sou. Ensina-me a amar o que tu criaste em mim, a valorizar minha história, a reconhecer o valor da minha caminhada. Que eu não deseje ser outro, viver outra vida, ocupar outro lugar, mas que eu floresça onde fui plantado. Que minha identidade esteja firmada em ti e não nas expectativas alheias. Que eu viva com autenticidade e propósito. Espírito Santo, liberta-me da pressa que me rouba a profundidade, da impaciência que me afasta da graça, da correria que me impede de te escutar. Ensina-me a desacelerar, a silenciar, a contemplar. Que eu não confunda movimento com progresso, barulho com verdade, ocupação com missão. Que minha vida seja mais do que produtividade, que seja presença. Presença contigo, presença com os outros, presença comigo mesmo. Que eu viva mais consciente, mais livre, mais inteiro Senhor, liberta-me da necessidade de agradar a todos, do medo de desagradar, da prisão da aprovação. Que eu viva para te agradar e que isso seja suficiente. Que eu fale a verdade com amor, que eu me posicione com coragem, que eu me afaste do que não me edifica com paz no coração. Que minha liberdade seja medida pela minha lealdade a ti e não pela aceitação dos outros. Ensina-me a amar sem me anular, a servir sem me esquecer, a ceder sem me perder. Ó Deus que escuta, liberta-me do silêncio imposto pelo medo, da voz calada pela insegurança, da palavra retida pela vergonha. Que eu fale com autoridade aquilo que preciso dizer, que minha voz seja instrumento de justiça, consolo e verdade. Que eu saiba quando me calar, mas que não me cale por medo de ser rejeitado. Liberta minha comunicação, minha expressão, minha autenticidade. Que eu seja livre para ser inteiro, para ser verdadeiro, para ser reflexo de ti. Ó Espírito da coragem, liberta-me da covardia espiritual, da omissão, da fuga. Que eu enfrente os gigantes da minha alma com fé, que eu não me esconda diante dos desafios, que eu ouse viver com intensidade o que tu me chamaste para ser. Que eu não me encolha, não me esconda, não recue, que eu avance, mesmo com medo, mesmo com fragilidade, porque sei que não estou só. Tu vais comigo, me fortaleces, me inspiras, me levas além. Senhor da justiça, liberta-me do desejo de vingança, da necessidade de ver retribuição, do prazer oculto na queda do outro. Que meu coração deseje o bem até daqueles que me feriram. Que eu saiba confiar a ti toda justiça, todo juízo, toda verdade. Que eu descanse sabendo que tu vês tudo, que nada passa despercebido aos teus olhos.
Que a minha liberdade passe por não guardar ódio, não cultivar ressentimento, não perpetuar ciclos de dor. Ó Deus de toda a restauração, liberta-me dos vazios que tento preencher com distrações, com consumo, com relacionamentos superficiais. Que eu busque em Ti o que só em Ti pode ser encontrado. Que a fome da minha alma seja saciada pela Tua presença. Que eu não tente anestesiar a dor, mas curá-la em Ti. Que eu aprenda a conviver com os silêncios, com as pausas, com os espaços de espera, sabendo que neles Tu também habitas. Espírito Santo, que esta libertação seja contínua, diária, crescente. Que eu viva em constante movimento de entrega, cura e renovação. Que nada em mim fique fora do Teu alcance. Que ao Te buscar, eu encontre mais do que respostas. Encontre a Tua presença. Que eu viva como alguém verdadeiramente livre, porque fui encontrado-a, restaurado-a e sustentado-a por Ti. Que cada parte da minha vida seja tocada, guiada e libertada pelo Teu poder. Ó Espírito da graça e da renovação, eu Te convido a entrar no mais íntimo do meu coração, onde se escondem desejos, intenções e escolhas. Sei que muitas vezes sigo caminhos que parecem certos aos meus olhos, mas que me afastam de Ti. Venho clamar por cura nas minhas decisões, Senhor, por libertação nos meus pensamentos que moldam essas escolhas. Muitas vezes ajo impulsivamente, guiado por emoções ou por pressões externas, sem antes buscar Tua direção. Hoje Te peço, forma em mim uma consciência nova, uma mente guiada por Tua verdade, um coração sensível à Tua vontade. Ó Deus que instrui, ilumina os momentos de confusão, quando não sei para onde ir, nem como agir. Em situações de incerteza, seja Tua voz mais clara que meus próprios pensamentos. Que a dúvida não me paralise mais, me aproxime mais de Ti. Que cada decisão seja uma oportunidade de comunhão contigo. Toma minha vida profissional, pessoal, familiar e espiritual e direciona-me com Teu espírito de sabedoria. Liberta-me das escolhas apressadas, das decisões tomadas por medo, orgulho ou vaidade. Que eu viva com discernimento, sempre atento aos sinais da Tua presença. Senhor da direção segura, cura em mim a indecisão crônica, o medo de errar, a insegurança diante de possibilidades. Muitas vezes deixo de viver grandes bênçãos por medo de escolher errado. Mas hoje, em oração, declaro que confio mais no Teu poder de redirecionar do que na minha própria habilidade de prever. Que mesmo se eu errar, Tua mão me alcance, me ensine e me traga de volta. Que minha caminhada contigo não seja travada pelo perfeccionismo, mas construída na confiança em Tua soberania. Ó Espírito que conduz, guia-me nas pequenas escolhas do dia a dia, aquelas que parecem insignificantes, mas que formam o alicerce da minha vida. Que eu saiba escolher as palavras com sabedoria, os pensamentos com pureza, as companhias com discernimento. Que minha rotina seja marcada pela consciência da Tua presença. Liberta-me da pressa de decidir sem orar, da negligência de agir sem refletir, da superficialidade de optar pelo mais fácil. Que cada escolha revele meu compromisso com o Teu reino. Ó Senhor da verdade, liberta-me da influência de vozes contrárias à Tua. Muitas vezes dou mais atenção a conselhos do mundo do que à direção do Teu Espírito. Dá-me ouvidos espirituais atentos, olhos limpos pela fé e um coração rendido ao Teu governo. Que eu não me confunda entre o que é bom e o que é Tua vontade. Que eu não me engane com aparência de acerto quando o caminho leva à perdição. Que meu padrão de escolha seja sempre aquilo que Te agrada. Espírito de sabedoria, entra nos meus relacionamentos e me ensina a escolher com maturidade com quem caminhar. Que eu não me una por carência, conveniência ou pressa, mas por propósito. Que cada amizade, cada parceria, cada aliança reflita a Tua presença. Liberta-me das conexões que adoecem, que afastam de Ti, que confundem meu coração. E fortalece as relações que edificam, que impulsionam a fé, que trazem paz. Que minhas escolhas afetivas sejam guiadas pela Tua mão.
Ó Deus de integridade, cura em mim a inclinação ao engano, a tendência de querer adaptar a verdade às minhas vontades. Que eu não distorça princípios para justificar decisões. Dá-me coragem de escolher o certo mesmo quando custa caro. Que eu prefira perder com dignidade do que ganhar com mentira. Que minhas decisões revelem o caráter de Cristo em mim. Liberta-me da tentação de manipular situações para obter vantagens. Ensina-me a viver com retidão. Ó Espírito de ordem, liberta-me da confusão que reina quando minhas prioridades estão desalinhadas. Muitas vezes escolho o urgente e deixo de lado o importante. Coloco tarefas acima de pessoas, atividades acima da oração, produtividade acima da presença. Ensina-me a ordenar minha vida segundo teus valores. Que eu saiba dizer sim ao que me aproxima de ti e não ao que me afasta. Que minha agenda reflita o teu reino e que minhas escolhas revelem minha fé. Senhor que provê, cura em mim a mentalidade de escassez que me leva a fazer escolhas por medo da falta. Quantas vezes aceitei menos do que mereço, permaneci em lugares sem propósito ou me uni a pessoas erradas apenas por medo de não ter outra chance. Hoje te peço que renoves minha mente. Que eu creia na tua provisão abundante, no teu cuidado constante. Que minhas escolhas sejam guiadas pela confiança em ti e não pelo desespero. Liberta-me da ansiedade que sabota minha paz. Ó Espírito da paz, guia-me nos momentos em que o caminho se divide e não sei qual estrada seguir. Quando o certo não parece claro, que eu encontre paz na tua direção. Dá-me sabedoria para esperar quando for necessário, ousadia para agir quando for a hora, humildade para voltar atrás se for preciso. Que eu não tema mudanças, nem me acomode na zona de conforto. Que eu viva em movimento constante rumo à tua vontade, mesmo que isso me leve a recomeçar. Ó Deus atento, cura as escolhas impulsivas feitas na emoção do momento. Quantas vezes me arrependo de palavras ditas sem pensar, de atitudes impensadas, de decisões que deixaram marcas. Dá-me um espírito calmo, prudente, sereno, que eu seja lento para falar, ágil para escutar e firme para agir conforme teu querer. Que a pressa não me afaste do propósito, que a emoção não obscureça a razão. Que minha vida seja fruto de escolhas amadurecidas na tua presença. Espírito de verdade, liberta-me da necessidade de agradar a todos nas minhas decisões. Que eu não viva em função das expectativas alheias, mas segundo o chamado que tu me deste. Que eu saiba ouvir conselhos sem me perder. Que eu saiba discernir entre opinião e direção. Que minhas escolhas sejam fruto de oração e não de pressão. Que a paz no coração seja o sinal da tua aprovação. Que eu tenha coragem de viver o que tu planejaste para mim. Senhor que sonha comigo, liberta-me das escolhas pequenas demais para o tamanho dos teus planos. Que eu não me acomode no pouco, no razoável, no seguro. Que eu me arrisque mais, que eu ouse mais, que eu sonhe mais contigo. Que minhas decisões reflitam a fé no que ainda não vejo, mas que tu já preparaste. Que eu escolha o caminho estreito, mas cheio de tua presença. Que eu prefira o propósito ao conforto. Que minha história reflita teu poder em cada detalhe. Ó Espírito que revela o futuro, livra-me da obsessão por controle. Cura a ansiedade que me faz querer antecipar tudo, garantir tudo, entender tudo. Ensina-me a viver com fé mesmo sem ver. Que eu confie nos passos dados e nos que ainda virão. Que eu saiba viver o presente com plenitude, sem angústia pelo que ainda está por vir. Que minha segurança esteja em ti, não no planejamento. Que minha liberdade esteja na confiança, não na certeza. Ó Deus de propósito, cura em mim a falta de visão. Muitas vezes escolho sem saber o porquê, sigo caminhos por imitação, por costume, por medo de parar. Abre meus olhos espirituais para enxergar com clareza. Que cada escolha minha tenha um propósito eterno. Que cada passo me aproxime mais de ti. Que eu não desperdice tempo, talentos ou oportunidades. Que tudo em mim aponte para teu chamado. Que minhas decisões sejam sementes do teu reino.
Espírito Santo, liberta-me da influência de experiências passadas negativas que ainda pesam nas minhas decisões atuais. Que os erros de ontem não impeçam os acertos de hoje. Que os traumas não limitem os sonhos. Que a dor não defina as escolhas. Cura minha memória emocional. Restaura minha capacidade de decidir com liberdade e não com medo. Que eu não repita padrões apenas por ter me acostumado com eles. Que eu escolha com consciência, com fé e com esperança. Senhor da liberdade, ajuda-me a perdoar decisões erradas do passado. Que eu me reconcilie com minha história. Que eu veja aprendizado onde antes via apenas fracasso. Que eu honre os processos, mesmo os dolorosos. Que cada escolha errada seja redimida pelo teu amor. Que eu saiba recomeçar sem culpa, sem vergonha, sem paralisia. Que eu avance com leveza, com clareza, com propósito. Que minha liberdade comece pela aceitação da jornada vivida. Ó Deus de reconciliação, guia-me nas decisões que envolvem restauração de vínculos. Dá-me discernimento para saber quando insistir e quando soltar. Que eu escolha amar mesmo quando dói. Que eu escolha perdoar mesmo sem retorno. Que eu escolha recomeçar mesmo sem garantias. Que minhas decisões afetivas sejam curadas por ti. Que eu escolha o amor com sabedoria, a reconciliação com verdade e os relacionamentos com propósito. Espírito Santo, entra no meu presente e cura a confusão que ainda me impede de decidir. Toma-me pela mão e mostra-me, com teu toque sutil e profundo, a direção certa. Que eu não tenha medo de escolher quando estiver contigo. Que eu saiba que em ti, até o que parece fim é começo. Que cada decisão seja uma oferta, um altar, uma oração. Que minha vida inteira seja uma escolha diária por ti, contigo, em ti. Que minhas decisões construam um caminho onde tua vontade seja plena. Ó Espírito Santo, presença viva de Deus entre nós, venho agora clamar por cura nas minhas emoções, pelos sentimentos que me sufocam, pelas feridas que, mesmo invisíveis, sangram por dentro. Muitas vezes não sei nomear o que sinto. Apenas carrego um peso constante no peito, um vazio que insiste em me acompanhar. Rogo-te, Espírito de amor, que visites cada canto do meu coração e derrames teu bálsamo sobre toda a emoção adoecida. Onde houver tristeza, que floresça a alegria. Onde houver angústia, que nasça serenidade. Onde houver raiva, que brote perdão. Ó Senhor que sonda os corações, toca as dores que escondo dos outros, aquelas que me acostumei a silenciar por medo de parecer fraco. Tantas vezes reprimi lágrimas, disfarcei dores, fingi força, quando o que mais precisava era do teu consolo. Hoje me permito ser frágil na tua presença, porque sei que é no quebrantamento que tua força se revela. Liberta-me do fardo de fingir, da necessidade de parecer bem, do costume de ignorar os sinais da alma que clama por descanso. Ó Deus que vê além da superfície, cura os ressentimentos que insisto em guardar, aqueles que se acumulam e contaminam minhas atitudes, meu olhar, minha fala. Que eu não me torne prisioneiro, das mágoas antigas, nem me permita ser moldado, por feridas não tratadas. Dá-me coragem para enfrentar o que me dói, sem fugir, sem negar, sem projetar nos outros. Que a cura emocional comece pelo reconhecimento da dor, seguido pelo acolhimento da tua presença restauradora. Ó Espírito de ternura, visita as marcas deixadas por palavras duras que escutei ao longo da vida. Palavras que ainda ecoam em mim como verdades, mas que não refletem quem realmente sou em ti. Liberta-me da voz do acusador, que insiste em relembrar fracassos, e me afasta da identidade que tu me deste. Reescreve com teu amor cada definição equivocada que aceitei sobre mim. Que eu me veja com teus olhos, amado-a, escolhido-a, digno-a de cura e recomeço. Ó Senhor das emoções, entra nos sentimentos de rejeição que me acompanham desde a infância, nas experiências em que não me senti amado, acolhido, valorizado,
Sabes como essas experiências moldaram minha maneira de me relacionar, de me proteger, de reagir. Quebra essas estruturas emocionais que criei para sobreviver, mas que hoje me impedem de viver com liberdade. Ensina-me a confiar novamente, a abrir o coração, a acreditar que posso ser amado sem máscaras, sem méritos. Espírito Santo, cura o ciúme que me corrói em silêncio, a insegurança que me isola, a carência que me faz aceitar migalhas. Restaura minha autoestima para que eu me relacione com equilíbrio, sem dependências emocionais, sem possessividade, sem medo constante de perder. Que eu ame com liberdade, com confiança, com maturidade. Que eu me permita ser amado, sem desconfiar, sem autossabotagem, sem expectativas irreais. Ensina-me a amar como tu amas, com verdade, com paciência, com generosidade. Ó Deus paciente, toca as áreas onde a raiva se acumulou, seja por injustiças sofridas, seja por frustrações acumuladas, seja por expectativas não correspondidas. Que a minha alma aprenda a canalizar essa energia, não para destruição, mas para transformação. Que a tua presença me ensine a expressar o que sinto sem ferir, a confrontar sem agredir, a me posicionar com amor. Que a cura emocional não me torne passivo mas sim alguém capaz de escolher reações alinhadas com a paz que vem de ti. Senhor de toda paz, cura as inquietações que não sei explicar. Aquela angústia que me visita à noite, a ansiedade que chega sem motivo claro, a sensação constante de que algo está errado. Toma conta do meu sistema nervoso, da minha respiração, dos meus ritmos internos. Ensina-me a viver em paz contigo, mesmo quando o mundo está em turbulência. Que minha alma não se acostume ao alarme constante. Ensina-me a descansar, a confiar, a respirar com calma, sabendo que tu estás comigo. Ó Espírito de equilíbrio, cura os altos e baixos que me esgotam. As explosões emocionais, seguidas de silêncio pesado, a empolgação intensa, seguida por queda abrupta. Estabiliza minhas emoções para que eu viva com constância. Que eu não seja refém das minhas variações internas, mas guiado pela serenidade do teu Espírito. Que minha sensibilidade não me torne vulnerável ao descontrole, mas instrumento de empatia e compaixão. Ó Deus da ternura infinita, cura os sentimentos de abandono que muitas vezes tomam conta do meu ser. Mesmo cercado por pessoas, há momentos em que me sinto invisível, esquecido, desamparado. Nessas horas, peço-te que te faças presente com tua consolação. Que eu perceba teu cuidado nos detalhes, tua companhia no silêncio, teu abraço na oração. Que o vazio do abandono seja preenchido com a certeza do teu amor constante. Ó Espírito que consola, entra nos traumas que marcaram minha memória emocional. Situações de violência, humilhação, medo ou perda que deixaram cicatrizes profundas. Sei que não posso mudar o que vivi, mas peço-te que me ajudes a resignificar, a processar, a libertar-me do peso dessas experiências. Que eu aprenda a narrar minha história com esperança e não apenas com dor. Que cada lembrança machucada seja restaurada com tua verdade, com teu toque de cura. Senhor da restauração, cura minha afetividade desordenada. As carências que me levam a procurar amor em lugares errados, os vazios que me fazem insistir em relações sem sentido. Ensina-me a estar bem na minha própria companhia, a cultivar um relacionamento saudável comigo mesmo. Que minha fonte de amor e segurança seja antes de tudo tua presença. Que eu saiba me relacionar com os outros sem me perder de mim, sem me afastar de ti. Ó Espírito que revela, mostra-me as emoções que neguei, que escondi, que reprimi por vergonha ou medo. Dá-me clareza sobre o que sinto, coragem para enfrentar, maturidade para lidar. Que eu não viva refém do que não compreendo. Que o autoconhecimento venha acompanhado de tua cura. Que cada emoção, por mais intensa ou difícil que seja, encontre lugar na tua presença e seja transformada por teu poder. Ó Deus compassivo, cura em mim o luto mal vivido, as perdas que não aceitei,
os encerramentos que não elaborei. Que eu chore o que precise ser chorado, que eu solte o que precise ser deixado, que eu aceite o que não posso mudar. Que a saudade se torne bênção e não prisão. Que a dor não me feche para novas alegrias. Que a ausência não me impeça de perceber a tua presença fiel, que nunca me deixa, mesmo nos momentos de despedida. Espírito Santo, liberta-me da frieza emocional que criei como proteção, do medo de me envolver, de sentir, de amar profundamente. Sabes quantas vezes sofri e por isso me fechei. Mas hoje, na tua presença, peço coragem para voltar a me abrir, para viver com intensidade, para amar sem reservas, para me entregar sem medo. Que meu coração seja um terreno fértil para relacionamentos sinceros, afetos profundos e experiências que me aproximem da plenitude da vida. Ó Senhor da memória, cura os sentimentos de culpa que ainda me perseguem. Aquilo que fiz ou deixei de fazer, as decisões que machucaram a mim ou aos outros. Perdoa-me e ensina-me a me perdoar. Que a culpa não me paralise, mas me conduza à transformação. Que eu aprenda com meus erros, sem me definir por eles. Que eu siga em frente com leveza, com consciência, com humildade. Que minha história seja marcada pela tua redenção e não pela minha falha. Ó Deus que renova, entra nos sentimentos de fracasso que ainda me acompanham. Aquela sensação constante de que nunca sou suficiente, de que sempre falho, de que nunca alcanço. Desconstrói essa mentira com a tua verdade. Que eu veja meus dons, reconheça meus progressos, valorize meus esforços. Que eu não viva à sombra da comparação, nem me exija a perfeição. Que eu aceite minha humanidade e viva com alegria as pequenas vitórias diárias. Espírito Santo, cura os sentimentos de inveja, de comparação, de inferioridade. Tantas vezes me peguei desejando o que é do outro, me sentindo menor, questionando meu valor. Ensina-me a celebrar as conquistas dos outros sem diminuir as minhas. Que eu saiba reconhecer meu próprio caminho, minha própria missão. Que eu me alegre com o bem alheio e caminhe com gratidão pelo que já tenho. Que minha autoestima seja curada pela certeza de que fui criado por ti, com um propósito único. Ó Senhor da vida plena, liberta-me da tristeza crônica que me acompanha, da melancolia constante que rouba minha energia, do desânimo que me impede de sonhar. Sopra sobre minha alma o teu vento de esperança. Renova em mim o ânimo, a alegria, a vontade de viver. Que eu acorde cada dia com propósito, com luz nos olhos, com fé renovada. Que as pequenas alegrias da vida me sejam devolvidas com intensidade. Que eu encontre prazer nas coisas simples e celebre a tua bondade todos os dias. Ó Deus de amor perfeito, sela em mim essa cura emocional com tua paz. Que eu não volte às velhas feridas como refúgio, mas que avance em direção à plenitude que tens para mim. Que minha alma seja morada de equilíbrio, de leveza, de contentamento. Que minha história seja reescrita a partir do teu toque e que outros, ao olharem para mim, vejam o reflexo de um coração curado, livre e cheio da tua luz. Ó Espírito Santo, fonte de toda luz e sabedoria, chego agora diante de ti para clamar por libertação nos meus pensamentos. Quantas vezes minha mente se tornou um campo de batalha, cheia de confusão, dúvidas, pensamentos repetitivos e opressivos. Suplico-te, Espírito da verdade, que entres com teu poder nessa área tão delicada do meu ser. Que todo pensamento que me distancia de ti seja desfeito e que minha mente se alinhe ao teu querer. Renova em mim um espírito firme e uma mente saudável, onde a tua paz reine soberana. Ó Deus que conhece tudo, visita os pensamentos que guardo em segredo, aqueles que me envergonham, que me aprisionam, que me fazem questionar meu próprio valor. Rogo-te que entres nessas áreas e que com teu toque suave e profundo desfaças todo pensamento autodestrutivo. Tantas vezes me permiti pensar o pior sobre mim, sobre os outros, sobre a vida.
Hoje entrego-te essas ideias distorcidas e peço que plantes em mim a verdade do teu amor, a certeza da tua presença e a convicção de que há esperança para a minha mente. Ó Senhor do silêncio restaurador, quantas noites passei em claro, com pensamentos agitados, rodando em círculos, tentando prever, resolver ou controlar o que só tu podes conduzir. Liberta-me da ansiedade mental, do excesso de preocupações, da busca constante por explicações. Ensina-me a descansar também no pensamento, a confiar sem precisar entender tudo. Que minha mente encontre descanso na tua soberania. E eu aprenda a repousar em ti, sabendo que teu plano é maior do que qualquer lógica que eu possa construir. Ó Espírito de equilíbrio, liberta-me das comparações constantes que corroem minha paz. A cada pensamento que me compara com os outros, que me diminui, que me afasta da minha verdade, peço-te que substituas com teu olhar de amor. Ensina-me a valorizar minha trajetória, a respeitar meu tempo, a celebrar minhas conquistas sem invejar as dos outros. Que minha mente não seja um tribunal de julgamento, mas um espaço de aceitação, gratidão e crescimento. Ó Deus justo, visita os pensamentos que me levam à crítica constante, tanto dos outros quanto de mim mesmo. Quebra em mim esse ciclo de julgamento e traz a libertação pela empatia. Que eu saiba filtrar o que penso, escolhendo alimentar aquilo que edifica. Que eu não seja instrumento de condenação, nem vítima da minha própria rigidez. Ensina-me a olhar com misericórdia, a refletir com compaixão, a pensar com equilíbrio. Que meus pensamentos se tornem reflexo da tua bondade. Ó Espírito de discernimento, livra-me dos pensamentos ilusórios, das fantasias que me desconectam da realidade e me afastam de ti. Que eu saiba distinguir entre fé e fuga, entre sonho e distração. Que minha mente esteja voltada para o que é real, concreto e inspirado por ti. Tira de mim todo devaneio que me prende em cenários irreais, todo desejo de fuga que me impede de viver o agora. Ensina-me a sonhar contigo, mas com os pés firmes no presente e o coração rendido à tua direção. Senhor da verdade, liberta-me das mentiras que aceitei como verdades em minha mente. Quantas vezes acreditei que não era capaz, que não era amado, que não era suficiente. Desconstrói essas fortalezas mentais, derruba essas muralhas de engano e planta em mim a certeza de quem sou em ti. Que minha identidade esteja firmada em tua palavra e não nas vozes do mundo. Que cada pensamento meu seja submetido à tua verdade e que eu seja renovado pelo teu entendimento. Ó Deus de toda a criação, entra nos pensamentos criativos que foram sufocados pelo medo do fracasso, pela vergonha, pelo desânimo. Restaura em mim a ousadia de pensar grande, de imaginar o novo, de criar com liberdade. Que eu não tenha medo de ousar, de inovar, de tentar caminhos diferentes. Que minha mente seja fértil para boas ideias, bons projetos, bons sonhos. Que eu pense com liberdade, com coragem, com fé. Que o teu Espírito inspire meus pensamentos mais profundos. Espírito Santo, purifica meus pensamentos de inveja, cobiça, ira, ressentimento e orgulho. Que todo conteúdo tóxico que toma espaço na minha mente seja expulso agora. Que eu seja livre para pensar com leveza, com pureza, com verdade. Que meus pensamentos contribuam para a paz interior e não para a agitação constante. Que eu desenvolva o hábito de pensar o bem, de imaginar o que edifica, de alimentar o que cura. Que meu pensamento seja um espaço sagrado de tua presença. Ó Senhor, que renova, liberta-me da rigidez mental que me impede de mudar de opinião, de aceitar o novo, de crescer. Muitas vezes me fechei em certezas, por medo de errar ou de me mostrar vulnerável. Mas hoje te peço abertura. Que minha mente seja flexível sem perder os princípios, aberta sem perder o foco, adaptável sem perder a essência. Que eu saiba aprender, reaprender, desconstruir e construir com humildade e confiança em ti.
Ó Deus que transforma, cura os pensamentos que me levam à procrastinação, ao adiamento constante de tarefas, decisões e atitudes. Quantas vezes minha mente me enganou dizendo que havia tempo, que não era importante, que não dava para fazer agora. Quebra esse ciclo de estagnação mental. Dá-me clareza, foco e prontidão. Que eu pense com ordem, com propósito e com motivação. Que minhas ideias sejam convertidas em ações e que minha mente colabore com o meu crescimento. Espírito Santo, livra-me do excesso de racionalização, da necessidade de explicar tudo, controlar tudo, entender tudo. Que eu aceite o mistério, abrace a fé, confie mesmo quando não compreendo. Que eu viva com o equilíbrio entre razão e espírito. Que minha mente não se torne um obstáculo para a fé, mas uma aliada no caminho da confiança. Que eu pense com lógica, sim, mas também com esperança. Que a fé não seja um risco, mas um descanso para meus pensamentos. Ó Senhor que guia os pensamentos, entra nas memórias recorrentes que me prendem ao passado. Aqueles episódios que minha mente insiste em reviver, como se pudesse mudá-los. Que eu seja liberto, dessas repetições mentais que só me trazem dor, vergonha ou saudade do que não volta. Ensina-me a olhar para o passado com maturidade, a aprender com ele, mas a não morar nele. Que minha mente se fixe no presente, com esperança no futuro e sabedoria no agora. Ó Deus de visão, liberta-me dos pensamentos limitantes, das ideias pequenas sobre mim, sobre o mundo, sobre o que posso fazer. Amplia minha visão, expande minha mente, mostra-me possibilidades novas. Que eu pense grande, sonhe alto, planeje longe. Que minha mente esteja preparada para receber as novidades que vens preparando. Que eu não me limite pelas experiências passadas, mas seja guiado pelas promessas futuras. Que meus pensamentos acompanhem o crescimento que estás realizando em mim. Espírito Santo, acalma os pensamentos que me levam à autossabotagem. Aqueles momentos em que, mesmo diante de algo bom, minha mente começa a criar medos, a prever o fracasso, a duvidar da própria capacidade. Restaura em mim a confiança de que posso, com a tua ajuda, avançar. Que eu creia no que sou capaz de realizar. Que minha mente seja fortalecida para sustentar os sonhos e oportunidades que virão. Que eu não seja mais meu pior inimigo, mas meu maior incentivador, com tua força. Ó Deus que ilumina, liberta-me dos pensamentos obscuros que me visitam em momentos de fraqueza. Aqueles que sugerem desistência, fuga, isolamento. Que eu nunca me perca na escuridão da mente. Que eu saiba reconhecer esses momentos e buscar tua luz imediatamente. Que eu me rodeie de palavras que curam, de pessoas que apoiam, de hábitos que edificam. Que minha mente seja vigilante e protegida pela armadura da fé e da esperança. Ó Espírito da esperança, cura os pensamentos que me fazem ver tudo com pessimismo. Aquela visão distorcida que sempre espera o pior, que não confia, que não acredita mais. Renova minha capacidade de ver beleza, de esperar o bem, de ter expectativa positiva sobre a vida. Que eu desenvolva uma mentalidade de esperança, de gratidão e de fé. Que eu olhe para cada dia com olhos renovados, acreditando que ainda há muito de bom para viver. Senhor da constância, livra minha mente da instabilidade que me faz oscilar entre extremos. Que eu não me perca em ciclos de empolgação e queda, de foco e distração, de fé e dúvida. Estabiliza meus pensamentos para que eu tenha clareza constante. Que minha mente se torne solo firme, onde sementes boas possam crescer. Que o teu Espírito seja o centro do meu pensamento, trazendo ordem onde há caos e paz onde há confusão. Ó Deus fiel, sela minha mente com teu Espírito. Que cada pensamento que surgir seja filtrado por teu amor. Que eu não aceite como verdade o que não vem de ti. Que eu desenvolva uma mente disciplinada, treinada na tua palavra, sustentada pela tua presença. Que eu viva com pensamentos de vida e não de morte, de verdade e não de engano, de esperança e não de medo.
Que minha mente seja totalmente tua, livre, renovada e cheia da tua luz. Ó Espírito Santo, presença doce que renova todas as coisas, hoje te suplico por libertação em cada área prática da minha vida, onde as dificuldades parecem constantes e os obstáculos me desafiam a cada dia. Tu que és fonte de sabedoria e ordem, entra agora no meu cotidiano e cura tudo aquilo que me limita, que me angustia, que me faz sentir incapaz. Nas tarefas simples ou nas grandes decisões, eu reconheço minha total dependência de Ti. Toma conta, Espírito de Deus, da minha rotina, do meu trabalho, da minha casa, da minha família, e transforma cada dificuldade em uma nova oportunidade de viver Tua fidelidade. Ó Senhor que provê, venha ao encontro da minha vida financeira. Sabes quantas vezes tentei com esforço honesto manter tudo em ordem, mas os imprevistos, as dívidas, as contas acumuladas parecem vencer minha organização. Peço-te que abras portas onde não vejo saída, que traga à luz caminhos de provisão, ideias novas, sabedoria para administrar o que tenho, por pouco que pareça. Liberta-me do medo da falta, da escassez, da preocupação constante com o amanhã. Ensina-me a confiar mais na Tua providência do que nos números que vejo no papel. Ó Deus de ordem, entra no caos da minha rotina e reorganiza meus dias conforme Tua vontade. Muitas vezes me sinto dominado. Pelo excesso de tarefas, pela sobrecarga de responsabilidades, pela sensação de que estou sempre atrasado. Sempre devendo algo a alguém. Peço-te direção para saber o que deve ser priorizado, discernimento para saber quando dizer sim e quando recusar. Que eu não viva mais no piloto automático, mas com intenção, foco e leveza. Que cada ato diário, por simples que pareça, tenha Tua presença. Ó Senhor de paz, visita as áreas de conflito que enfrento no meu dia a dia, nos desentendimentos familiares, nas tensões no ambiente de trabalho, nos relacionamentos difíceis. Clamo por Tua intervenção. Onde houver palavra dura, que haja reconciliação. Onde houver distância, que haja aproximação. Onde houver ressentimento, que brote perdão. Que eu seja instrumento da Tua paz no lugar onde estou, mesmo quando tudo parece gritar por disputa. Que minhas atitudes reflitam o Teu amor. Ó Espírito de consolo, entra nas frustrações que carrego por tudo aquilo que ainda não consegui realizar. Sonhos adiados, metas não alcançadas, expectativas frustradas. Que essas dificuldades não me transformem em alguém cínico, desacreditado ou resignado. Renova minha esperança para continuar tentando. Que eu não viva na lamúria, mas na fé de que o tempo certo virá. Ensina-me a lidar com as demoras sem perder a fé. Que a Tua presença me fortaleça na espera. Ó Deus que guia com sabedoria, ajuda-me a lidar com os erros cometidos em decisões passadas que ainda hoje geram dificuldades. Em vez de me condenar, ensina-me a aprender com cada falha. Dá-me a graça de consertar o que pode ser ajustado, de pedir perdão onde fui injusto, de seguir adiante onde não posso mais mudar o que passou. Liberta-me do ciclo da culpa e conduz-me ao caminho da responsabilidade com leveza. Que cada queda se torne uma lição vivida sob Tua graça. Ó Espírito de motivação, sopra Teu ânimo em minha rotina. Quantas vezes levanto sem forças, sem perspectiva, sem vontade de continuar. Visita esses momentos de apatia, esses dias cinzentos em que tudo parece pesar mais do que posso carregar. Restaura minha disposição, renova minha mente com otimismo. Que eu redescubra sentido nas atividades que pareciam banais. Que eu viva cada novo dia como um recomeço, como uma chance de fazer diferente, como uma oportunidade de Te servir com alegria. Ó Senhor do tempo, liberta-me da angústia da pressa, da necessidade constante de correr, de cumprir prazos, de fazer tudo ao mesmo tempo. Que eu aprenda a viver com ritmo, com equilíbrio, respeitando meus limites, ouvindo meu corpo, respeitando os ciclos da vida. Que eu saiba desacelerar sem culpa, pausar sem medo,
respirar com liberdade. Ensina-me a viver o tempo presente com gratidão e presença real. Que minha produtividade não seja uma prisão, mas uma forma de glorificar-te. Ó Espírito de justiça, entra nas situações em que fui injustiçado, desvalorizado, ignorado, nas vezes em que me esforcei e não fui reconhecido, em que fui acusado sem razão, em que me senti pequeno, diante da maldade. Cura essas feridas. Ensina-me a confiar que tu vês tudo e que tua justiça é maior do que qualquer reconhecimento humano. Que eu continue fazendo o bem, mesmo sem aplausos. Que eu viva com integridade, mesmo sem recompensa visível. Porque sei que tu és minha recompensa. Ó Deus provedor, entra na vida prática da minha casa. Onde houver necessidade, traz provisão. Onde houver desordem, traz organização. Onde houver estresse, traz harmonia. Que meu lar seja um lugar de descanso e não de tensão. Que haja diálogo, respeito, partilha. Que a tua paz habite em cada cômodo. Que as dificuldades cotidianas não nos afastem uns dos outros, mas nos unam. Que o teu Espírito esteja presente nas refeições, nos silêncios, nos encontros e nas despedidas. Ó Espírito da verdade, revela os padrões negativos que tenho repetido sem perceber, que geram dificuldades constantes. Seja no modo como gasto, como falo, como reajo ou como me relaciono. Mostra-me o que precisa mudar. Que eu tenha coragem de encarar minhas próprias falhas com maturidade e desejo de transformação. Que eu não me acomode nos mesmos erros. Que a renovação do teu espírito aconteça também nas atitudes pequenas, nos hábitos diários, nas escolhas conscientes. Ó Senhor que restaura, entra nas dificuldades de saúde que enfrento. Seja na área física, emocional ou mental, sei que tu podes intervir. Cura o que está em desequilíbrio, fortalece o que está enfraquecido, restaura o que foi abalado. Dá-me paciência para os tratamentos, coragem para enfrentar os dias difíceis e sabedoria para cuidar de mim com responsabilidade. Que eu reconheça os sinais do meu corpo e saiba escutá-los com atenção. Que minha saúde seja teu templo. Ó Deus do trabalho, visita minha vida profissional com tua direção. Se estou desempregado, abre portas. Se estou sobrecarregado, alivia o peso. Se estou em conflito, traz harmonia. Que meu trabalho seja fonte de dignidade, de crescimento, de sustento. Que eu o exerça com honestidade, excelência e ética. Que mesmo nas dificuldades eu encontre sentido e propósito. Que eu saiba ver além do salário e reconheça cada dia de esforço como um serviço prestado a ti. Ó Espírito de estratégia, ajuda-me a organizar minha vida prática de forma sábia. Ensina-me a administrar melhor meu tempo, meus recursos, minhas prioridades. Que eu não viva no improviso constante, mas com planejamento e intencionalidade. Que eu tenha clareza do que é urgente e do que é importante. Que eu aprenda a equilibrar todas as áreas sem sacrificar a minha saúde, minha fé ou meus relacionamentos. Que a sabedoria prática seja uma marca da minha caminhada contigo. Ó Senhor que fortalece, entra nas dificuldades, com a criação dos filhos, com os estudos, com os relacionamentos familiares. Onde houver conflito de gerações, traz entendimento. Onde houver cansaço, traz renovação. Onde houver rebeldia, traz diálogo. Que eu tenha paciência, autoridade com amor, firmeza com ternura. Que cada desafio familiar seja também uma oportunidade de crescimento conjunto. Que minha casa seja escola de fé, lugar de acolhimento e espaço de cura. Ó Deus que cura memórias, entra nas dificuldades que enfrento por conta de experiências passadas mal resolvidas. Aquilo que vivi e que ainda hoje influencia meu comportamento, minhas escolhas, minha reação diante dos problemas. Cura minha forma de lidar com perdas, frustrações, decepções. Que o passado não tenha mais poder de paralisar meu presente. Que a tua verdade me liberte para viver com maturidade emocional e espiritual. Ó Espírito de amor, visita minhas dificuldades nos relacionamentos interpessoais.
Onde houver desentendimento, que haja reconciliação. Onde houver desconfiança, que haja transparência. Onde houver afastamento, que haja reaproximação. Que eu saiba me comunicar com empatia, escutar com atenção e agir com generosidade. Que minha presença seja agradável, minha fala seja cuidadosa, meu gesto seja gentil. Que eu seja ponte e não muro, canal de bênção e não de julgamento. Ó Senhor da sabedoria, entra nas decisões práticas que preciso tomar. Mudanças, investimentos, projetos, planos. Que eu não me precipite, que eu não procrastine, que eu não tema. Que eu seja guiado pela tua voz, por teu tempo, por tua paz. Que minhas escolhas sejam firmadas na oração e não na pressa. Que eu saiba ouvir conselhos, mas que o teu Espírito seja sempre o guia final. Que minhas decisões reflitam fé, prudência e propósito. Ó Deus de presença constante, sela em mim essa libertação prática. Que cada área da minha vida encontre direção, cura, renovação. Que eu viva com leveza, com estrutura, com esperança. Que as dificuldades sejam oportunidades de te encontrar. Que meu cotidiano seja um campo de milagres. Que cada passo seja conduzido por ti. Que tudo em mim, no visível e no invisível, seja guiado por tua mão poderosa e amorosa. Ó Espírito Santo, chegamos juntos ao final desta oração. E mesmo assim, o coração permanece aberto, sedento por mais da tua presença. Que tudo o que foi clamado hoje não se perca no tempo, mas permaneça vivo, transformador, atuante. Que a tua presença siga conosco após o último amém. Nos pequenos gestos, nos pensamentos silenciosos, nos olhares sinceros e até nas lágrimas que ainda virão. Que cada pessoa que aqui orou sinta-se tocada por teu amor e que essa oração seja o início de algo novo e duradouro em suas vidas. Senhor, que esta oração seja como uma semente lançada em solo fértil, que germina no tempo certo e floresce com abundância. Que cada palavra semeada hoje encontre lugar no íntimo de quem escutou, transformando corações e renovando caminhos. Que a libertação venha em forma de paz, que a cura venha em forma de recomeço, que a esperança venha em forma de força para continuar. Tu que és vida, faz com que cada vida aqui presente se alinhe ao teu propósito com leveza e alegria. Espírito Santo, que os frutos desta oração não sejam visíveis apenas nas emoções sentidas agora, mas nos hábitos diários, nas decisões futuras, nos relacionamentos restaurados. Que cada clamor ecoe nos céus como um incenso suave e que o teu agir continue mesmo no silêncio das nossas ações. Ensina-nos a manter a chama acesa, a retornar sempre à tua presença, a buscar tua direção em todas as situações. Que a vida de cada irmão e irmã aqui representada seja marcada por uma nova estação em ti. Ó Deus de amor eterno, por tudo o que foi dito, sentido, entregue e acolhido nesta oração, nós te agradecemos. Que o teu nome seja exaltado em cada testemunho que nascer daqui. Que toda a glória seja sempre tua. Que a força desta oração se espalhe como luz, alcançando muitos corações, levando consolo, restauração e fé. Que esta oração não tenha fim em palavras, mas continuidade em atitudes, escolhas e na certeza de que contigo tudo é possível. Que esta oração permaneça viva no seu coração, como uma fonte que nunca seca, como um abraço de Deus que te alcança nos momentos de maior necessidade. Que a força do Espírito Santo continue te guiando por cada dificuldade, renovando tua fé, tua esperança e tua capacidade de vencer. Que a presença divina seja constante nos teus dias, iluminando teus pensamentos e trazendo paz mesmo diante dos desafios. Continue firme, com os olhos voltados para o alto, confiando que Deus está cuidando de tudo. Não importa o tamanho do problema, o poder do Espírito é maior. Onde houver dor, que Ele leve consolo. Onde houver dúvida, que traga clareza. Onde houver medo, que derrame coragem. Onde houver vazio, que transborde amor. Não deixe que esta oração se encerre aqui. Leve-a com você.
Faça dela uma prática diária, um encontro íntimo e verdadeiro com o Espírito Santo. Permita que Deus haja nos detalhes, na rotina, no silêncio do teu coração. Ele está contigo, ouvindo cada palavra não dita, sentindo cada lágrima, fortalecendo teus passos. Volte a esta oração sempre que precisar. E mais do que isso, compartilhe esse momento com quem precisa de esperança. Você pode ser canal de bênçãos na vida de alguém. Mantenha-se firme, confiante e jamais duvide do agir poderoso do nosso Deus. Em nome de Jesus, pedimos estas bênçãos e agradecemos por tudo o que tens feito por nós. Amém. Lembre-se de apoiar o canal, sendo membro ou através das outras opções no link da descrição e comentário fixado. Se ainda não for inscrito, por favor clique no botão inscrever-se e ative o sininho para receber todas as notificações e compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. Obrigado e até o próximo vídeo.